o Gambino pensou, ingenuamente falando, tá, pessoal? Eu tô digerindo ainda essas informações. É como é que é o preto lá. Me marcou aquela cena do coral. A gente assimila, né, a sua cultura, olha lá. A gente é cristão, né? Mas não interessa também. Não é importante, né? É o negro ali tentando fazer parte daquilo que não é parte. É o negro tentando se incluir naquilo que não o inclui, que o exclui o tempo todo. Mesmo nessa coisa do carro, do tênis, da corrente de ouro no pescoço dele, né? Enfim, não importa. Você tenta ser América, mas você não é. A gente não tolera. Como você fala, né? O senhor do Ocidente não tolera vocês. E no segundo, nossa, eu fiquei impactada, assim. Aqui na América Latina, na América do Sul, desculpa, como a gente ouve. Como a gente nem ouve, eu não vou dizer ouve, eu tô falando da minha experiência, né? Como a gente ouve pouco ou vê pouco as manifestações, né, da população afrodiaspórica em Uruguai, Argentina, Venezuela. Tudo bem, a gente entende até, né, porque a população que eles chamam de ameríndia é muito maior, mas de qualquer maneira é muito mais expressiva, vamos dizer assim, né? Mas a gente não vê, ou pelo menos a gente não faz alarde, talvez, dessas manifestações. Não faz esforço. Exato, não a gente interesse. Desconhece. A gente desconhece. E eu Agora acho é que importante dizer que o movimento negro argentino é um movimento de muita, muita, muita luta. Que a galera Exato. faz embate porque a Argentina se nega verticalmente a considerar a negritude de sua população. A Argentina é igual Portugal. Portugal, que tem uma população negra enorme, se recusa a fazer dado racial no censo português. Tá entendendo? Isso diz muita coisa. Oásis, mesmo nas artes, por exemplo, eu sou muito fã do cinema argentino. Eu não me lembro de ver negro. Nos filmes que eu gosto, pelo menos, que eu já vi, eu não me lembro. Entende? É uma coisa assim muito, muito louca, assim, da gente pensar dessa nossa não atuação, né? Nossa, que eu digo, da população afrodiaspórica com relação à América. Outra coisa que é interessante a gente pensar é a mesma questão da língua, né? Que eu sei que também tem aqui. Por que que a gente aprende o inglês e não o espanhol? Porque em algum momento da história aprendia-se francês e não o espanhol, ou mesmo a língua indígena, o Guarani, vai, do nosso vizinho Paraguai. Então, por que não? Olha como que essas coisas são muito, muito fortes, assim. A gente não aprende na escola, eu quero dizer, na escola pública, né? A gente não aprende a língua espanhola. É colonizada? É. Mas, ó, a América do Sul, América Central, essa é a língua que tá ali, que tá dada. Mas a gente aprende o inglês da América do Norte, ou sei lá, o inglês britânico. Então, isso também é muito forte para a gente pensar essa unidade, essa Unidade falta de cultural unidade, sei africana. lá. Isso que você vê é unidade cultural africana. É interessante, Maria José, porque você trouxe a parte do coral. Veja, os corais gospel americanos, afro-americanos, eles incorporam a força vital africana, né? Gente, vocês já foram, por acaso, numa igreja evangélica nesse estilo sapatinho de fogo? Assim, porque eu tenho essa experiência. Gente, aquilo ali é incorporação. E é o que eu falo, você não precisa ser do candomblé para se conectar com a sua ancestralidade. Onde tem força vital e pensamento mesmo para os ancestrais, tem a materialização deles. Então, quando eu vejo o coral de uma igreja negra americana cantando, né? Ali tem uma conexão com a ancestralidade que se manifesta também naquele corpo, porque o corpo é a morada do nosso ser. Tem um capítulo aqui sobre o... Não existe experiência nesse mundo material que vivemos desatrelado do corpo. Ah, mas eu tenho experiência de saída do corpo. Ah, mas você fica fora do corpo para sempre. Você consegue ficar um dia fora do corpo? Não consegue, tu morre. Só que o mundo ocidental, o que que ele faz com o corpo? O corpo é algo que deve ser controlado. E a gente vê que o controle de corpos negros e o controle de corpos indígenas, ele vem de forma muito violenta. E a gente não pode esquecer, por exemplo, que o estupro é uma arma de guerra criada pelo Ocidente no período de Guerra Santa com os árabes. Então, quando a gente vê, ah, o estupro na Ucrânia aumentou não sei quantos por cento. É,
Foram vocês que inventaram essa história de sair dominando o mundo e ir com pênis e marcando descendência, porque o estupro ele surge com essa necessidade de, na hora de dominar, eu vou dominar verticalmente essa sociedade, ao ponto de dominar essas mulheres e, ao ir embora, deixar ela com a minha semente. Isso é a história do estupro enquanto arma de guerra. Isso foi pensado no período de Guerra Santa. Tem aquele filme que eu gosto muito, é O Sétimo Selo, filme do Bergman, lindo, que o cara volta infinitamente dessa Guerra Santa, nunca chega. É um filme bem interessante. Mas era isso, esses homens eles iam lá fazer as cruzadas deles, né, infinita, não sei para quê, tanta cruzada. E dentro dessas estratégias... Em grego, estratégia... de guerra, o estupro surgiu como arma. E a gente vê o estupro como arma em 2022 com o garimpeiro estuprando criança e Yanomami e depois matando. Estão entendendo? Então, do mesmo jeito que a gente consegue encontrar unidade cultural africana, a gente também pode encontrar unidade branca europeia. Pontos de unidade cultural branca europeia. São pontos de dominação. São estratégias de dominação e controle. Controle do corpo, controle da mente, controle do saber, controle social, no sentido geral. E isso também pode ser visto aqui na nossa experiência de Brasil. Mas, voltando a falar dessa questão do coral, assim, toda vez que eu vejo um coral afro-americano, não sei porquê, mas principalmente esses vídeos, tem muito vídeo no YouTube que as pessoas realmente incorporam o Espírito Santo, né? E eu acredito que está incorporando mesmo, eu acredito de verdade. Mesmo não sendo minha religião, eu acredito. Sacou? Porque ali tem toda uma força, uma energia. Por que que a energia só está no candomblé? Só se conecta com o divino ancestral se você for da curica? Claro que não, né? E a gente não pode esquecer que Jesus era um homem negro. Então, quando eu vejo esses corais assim, eu acho muito interessante, porque eu consigo ver ali o corpo, a palavra e o conjunto filosófico-cultural africano. Do mesmo jeito que eu vejo o corpo, a palavra e esse mesmo conjunto filosófico-cultural africano nessas igrejas sapatinho de fogo. É um negócio muito interessante. As pessoas perdem o controle do corpo para o Espírito Santo, né? E dançam, e pulam, e se batem. E elas estão ali num processo de transe. Qual a diferença desse transe para o transe da pessoa que recebe o caboclo? Ou o transe da pessoa que recebe Yansã? Tudo é transe, tá entendendo? Mas aí tem também o olhar judaico-cristão, que vai fazer o quê? Demonizar tudo aquilo que o seu conhecimento não alcança, né? E eu falei isso ontem também lá na entrevista do Globo Comunidade. O que eu falei? Eu falei que as pessoas acham que Exu é demônio porque elas não têm conhecimento suficiente para entender o que é Exu. Então, no pensamento ocidental, o que ele não consegue compreender, ele vai dominar. E como é que ele domina? Ele domina excluindo, apagando, desumanizando ou simplesmente acabando com qualquer vestígio disso na face da Terra. Quando a gente vai pensar esses comportamentos, o modelo africano, inclusive nas guerras, tem muitos relatos de guerra serem assim, quando eu não gosto de você, eu vou te espantar para longe. Tem as máscaras africanas de guerra mesmo, que elas vêm na frente para tentar assustar o inimigo e dar tempo dele correr. Por quê? Matar alguém é desequilibrar a força. Você só mata alguém se for absurdamente necessário. E aí eu quero indicar um livro para vocês. O Mundo se Despedaça, do Chinua Achebe. Que o mundo do Okonkwo, que é o personagem principal, o mundo dele se despedaça quando ele comete um crime. Desse crime até o final do livro é só a ladeira abaixo, né? Chegou no fundo do poço, apareceu um açapão para ele descer mais um pouco. Mas por que que o Okonkwo do Mundo se Despedaça, ele vai nessa vertiginosa, né? Essa descida vertiginosa, assim? Porque ele feriu a força vital. Tanto que ele é julgado pelos egunguns. Quando eu não gosto do outro, o que que eu faço? Eu as indias. O que que eu faço quando eu não gosto do outro? Eu vou excluir do meu Instagram, eu vou apagar o número. Eu sou dessa, só tenho uma chance. Depois disso, ó, tchau e benção. Mas é tipo a música da Tasha e Tracy, né? Não me atrasa o progresso de ninguém. E pode pá que não me atrasa o progresso de ninguém. Então eu não quero que fulano, beltrano, que eu não gosto, que ele se foda, que ele morra. Nada disso, eu só não quero mais saber dele. Mas eu promovo
a sonoridade dele, vai lá seguir sua trajetória. O modelo ocidental, não. Quando eu não gosto do outro, eu vou matar esse outro. Eu vou desumanizar esse outro. Eu vou apagar da face da terra qualquer vestígio que este outro tenha. E aí você vê o nível de destruição do patrimônio histórico na África. Vamos falar sobre as muralhas do Zimbábue, que foram assim, detonadas, e era toda uma cidade que tinha hectares de tamanho e que hoje é um patrimônio cultural da Unesco e tem, tipo, o seu tamanho reduzido às ruínas, o que sobrou das ruínas. Tem a ver com esse modelo, essa estrutura de ser e estar no mundo que o modelo ocidental impõe sobre nós, mas que nós temos o direito e a oportunidade de negar. Nós podemos negar esse modelo. Mas eles não só destroem, eles se apropriam também. Eu fiz um curso com a Vanessa em ano sobre tecido africano. Não é africano. Esse colorido todo. Gente, eu fiquei tão decepcionada. Tudo feito na China. Os na Bélgica. Mas, gente, e aí? Eu estou até com um pano aqui atrás de mim, mas assim, isso dá uma tristeza. Não é só isso também, não. Né? Eles se apropriam... Aqueles desenhos geométricos, que é próprio também. Aí você vê eles se apropriando para vender na Zara, para vender não sei lá onde. Assim, não é só apagamento, né, Zara? Isso é que dá... Como diz você, né? A Mafa, gente, esse negócio, a pessoa sente até sem saber. É o que eu vejo. Mais agora, né, que eu estou aprendendo tanta coisa, e é chocante ver as pessoas sofrendo tanto por não se identificar e não sabe nem de onde que isso vem. Né? Mas cuidado com o afrosurto, Raquel. Ah, mas o afrosurto é o mal psíquico que pega a gente nesse momento que você está passando. Nesse momento que você fica lúcida da putaria que aconteceu com a gente, dessa desgraça coletiva, entende que você foi feito de idiota a maior parte da sua vida para esse modelo civilizatório, você buga. Não pode. Respire, tá? Porque faz parte do processo, isso faz parte justamente dessa teia de dominação, fazer com que você perca a pedagogia do ódio. Né? O ódio ele é pedagógico e o ódio ele é necessário, mas você perca essa pedagogia do ódio e esvazie essa potência palmarina de liberdade que surge em você a partir da consciência, você esvazie isso em causas perdidas. Você esvazie isso dizendo morte aos brancos. Você esvazie isso rompendo com pessoas que sempre subiu a montanha da vida com você, mas que aí você rompe porque tá entendendo? Então, assim, essa fase... Era uma fase muito importante, psiquicamente, assim. Essa fase da consciência que o Abdias vai chamar de pulsão palmarina. Isso é muito importante psiquicamente para a população negra, porque é o momento que a sua cognição está botando as coisas no lugar. Você está começando a entender. Ao mesmo tempo, isso aciona um ódio em nós que é um ódio ancestral. É como se essa tomada de consciência fizesse um levante da sua linhagem ancestral. E é realmente uma coisa muito poderosa. E eu estou aprendendo muito isso, porque eu estou fazendo uma formação de constelação familiar de base Zulu. Então, quando você toma essa consciência e entra nesse processo, é muito importante, mas você está levantando um ódio que não é só seu. É um ódio que vem de uma linhagem. Então, você tem que tomar muito cuidado. Porque isso pode se perder, inclusive te engolir. E a gente vê muito isso nas redes sociais. A galera dá uma pirada mesmo. E aí começa a entrar num mood, que é um mood muito ocidental, de achar que as suas dores devem ser expostas para likes. Então, começa ali a botar, sei lá, Facebook, né? Facebook tem mais isso. Odeios brancos! Não quer! Isso é tudo bem, pessoal.